Oi gente, bem-vindos de volta ao nosso canal Coisas de Chácara e no vídeo de hoje mostrarei várias ideias, modelos e tipos de lareiras e falarei sobre as principais dúvidas sobre elas, que são: quais são os tipos de lareira? Qual lareira é mais segura? Qual tipo de lareira é melhor? Qual é o custo de uma lareira? Falaremos sobre estas e outras curiosidades sobre o universo das lareiras. Então fique com a gente até o final do vídeo. Aproveita e já deixa o seu like para não esquecer depois e se inscreva no canal. Aqui mostramos a construção da nossa chácara do zero, além de muitas ideias para chácaras e sítios. Se inscreva! Uma lareira ou fogão de sala é uma estrutura doméstica presente em muitas casas, onde se pode acender um fogo. Consiste num espaço revestido de materiais não inflamáveis, como pedra e tijolo, para se queimar a madeira, e numa chaminé que deixa o fumo e outras partículas saírem. Era utilizada para aquecer, cozinhar e iluminar nas antigas habitações, mas hoje em dia é usada principalmente como decoração ou para aquecer as casas no inverno. Em outro tempo, uma parte essencial de um lar. Hoje, só algumas casas possuem lareira. A lareira é um elemento muito útil e funcional para as casas, principalmente para aquelas localizadas em regiões mais frias. Em chácaras e sítios com climas agrestes ou nas estações frias do ano, a lareira ainda prevalece como o centro de um lar. Nestas circunstâncias, as pessoas concentram-se em seu redor para conversar ou realizar outras atividades de uma forma mais íntima, desfrutando do calor e do ambiente acolhedor que a luz de uma lareira cria. Atualmente, com as modernas lareiras, mais conhecidas por recuperadoras de calor, obtém-se rendimentos muito superiores aos das lareiras tradicionais. A segurança contra incêndios nesse tipo de lareira é grande, devido à proteção da chama com uma porta em vitrocerâmico. Lareiras são itens indispensáveis para quem não abre mão de aquecer os ambientes, porém com muita elegância. Pequenas ou grandes, com muita personalidade ou sutis, não importa, pois a verdade é que incorporar uma lareira ao imóvel traz uma série de benefícios. Entre eles, podemos destacar o conforto térmico para os dias frios e úmidos, mas elas ainda são progenitoras de momentos aconchegantes e inspiradores. Primeiro, porque ajudam a relaxar, sozinho ou acompanhado. Segundo, porque embelezam com muita classe o espaço. E aí, está gostando do vídeo? Então já deixa aquele like para ajudar na divulgação aqui do canal, se você está gostando, tá bom? Vou deixar aqui embaixo na descrição o link do vídeo de ideias de chalés de madeira e outros vídeos de ideias para casa de campo, chácara e sítio. Deixe aqui também nos comentários aqui embaixo quais vídeos vocês gostariam de ver aqui no canal. Esse vídeo mesmo sobre ideias de lareira, curiosidades sobre lareiras, foi a sugestão de uma inscrita. Então vamos aos tipos de lareira. Modelos compactos, alguns até com chama de mentirinha, agregam aos ambientes, oferecendo conforto térmico e personalidade. Lareiras que usam o etanol ou o álcool como combustível, também conhecidas como lareiras ecológicas. Esses modelos não consomem madeira, tampouco geram fumaça, fuligem, cheiro ou necessitam da extenuante limpeza, comum às lareiras tradicionais, por exemplo. Lareiras que usam eletricidade. Nesse caso, a fonte de aquecimento é a eletricidade. Existe a chama semelhante às lareiras a lenha, porém é uma imagem em 3D. Quando a lareira é acionada, ela aquece o ambiente, sugerindo que a fonte de calor está vindo da chama, um modelo seguro e muito econômico. Lareira suspensa. Esse modelo é simplesmente incrível. Apesar de ainda pouco utilizado, ele consegue trazer toda a personalidade e imponência da lareira rústica, porém muito mais funcional. No entanto, requer habilidade para confecção e instalação. Isso pelo modo atípico, especialmente pela forma suspensa através de um longo duto,
que serve de chaminé. Agora, se você tem disponibilidade de espaço, recursos e tempo para manutenção, escolher a lareira a lenha sempre é uma opção pontual, pois oferecem prazer com o crepitar do fogo, são agradáveis de se ver e ouvir, se tornam o ponto de destaque do ambiente. E qual é o custo de uma lareira? O preço médio para instalar uma lareira de canto é de R$ 1.300 e a peça pode ser de tijolo ou aço, por exemplo, com valores de R$ 1.200 a R$ 2.000. O preço médio estimado para instalar uma lareira é de R$ 2.500, contando com os custos de mão de obra necessários e os materiais escolhidos. E qual tipo de lareira é melhor? As lareiras a álcool são campeãs porque todo o calor fica dentro do ambiente e assim seu rendimento térmico chega a 99%. Procure cuidadosamente qual é o rendimento junto ao fabricante de cada equipamento. E qual lareira é mais econômica? A lareira ecológica, pois a instalação é fácil e seu abastecimento é com um álcool especial. O que é uma lareira ecológica? Possui uma câmara de álcool que entra em combustão a partir da pressão atmosférica e, por isso, produz chamas de fogo com o auxílio desse produto inflamável. Diferentemente das lareiras tradicionais, essa opção não precisa de lenha ou qualquer outro material para criar as chamas. Qual a melhor lareira para uma sala? A lareira ecológica. São os modelos que usam álcool ou etanol. Dispensam o uso de lenha e, por isso, não necessitam de chaminé. É o modelo mais versátil, por ter uma potência mediana de geração de calor, o que a torna ideal para espaços maiores. Afinal, qual lareira é mais segura? Considerado o modelo mais seguro, por não utilizar fogo para gerar o calor, a lareira elétrica é fácil de ser instalada e conta com um controle remoto para ajudar na escolha da temperatura, o que facilita o comando do acessório. É um tipo de lareira muito similar a um aquecedor, com um diferencial: reproduz em 3D a imagem das labaredas, proporcionando um conforto visual semelhante ao do fogo. A lareira elétrica não requer limpeza interna e o brilho das chamas também pode ser controlado pelo controle remoto. Quais são os revestimentos para a lareira? São eles: pedra, mármore, madeira, concreto, aço, cerâmica e porcelanato. Então é isso, pessoal. Esse foi o vídeo de hoje. Se você gostou, já deixa o seu like, se inscreva aqui no nosso canal se ainda não for inscrito. Um beijo, fiquem com Deus e até o próximo vídeo. Tchau, tchau!